Pode crer. A molecada que batia na porta lá de casa, hoje já é rapaziada. E muitos deles são integrantes de grupos de rap conscientes do DF. Fogo Cruzado, Sentença de Morte, Morte Cerebral. Que Deus abençoe a todos eles. E o som, moleque? O som, meu irmão, é dia a dia da periferia. Dia a dia, dia a dia, dia a dia da periferia. Dia a dia, dia a dia, dia a dia da periferia. Dia a dia, dia a dia, dia a dia da periferia. Dia a dia, dia a dia, dia a dia da periferia. Eu ligo o som lá em casa, é inevitável. A molecada vem de todos os lados. E já na porta, altos cumprimentos. Comentários sobre o dia no plano. E nesse entra e sai, vai, vem, vai. Todos se divertem. E alguns até esquecem que às 4:30 da matina a rotina se inicia. Arroz, feijão, na marmita fria. Mas fazer o quê? Se a lei aqui é sobreviver. Todo dia é mais um dia, até será que isso um dia vai se inverter? Só se você se envolver, Deus nos ajude. Pode crer, Gog. Uhum. Continue, meu irmão. As chances de sobrevivência, é verdade, aqui são poucas. Infelizmente, grande parte das garotas com apenas 10, 12 anos estarão engravidando. Famílias desajustadas, crianças são exterminadas, crescem mal alimentadas. Problemas sociais aqui miram como pragas. Na escola são discriminadas pela dificuldade na assimilação. Estão ao passo da reprovação, que ano a ano se tornará uma tradição. De barriga vazia ninguém se segura não. E pra rodoviária vão, em vão, à procura do mercado de trabalho. O trabalho escravo diz, irmão, qual a melhor definição? Pois os métodos praticados são bem claros. Trabalho, trabalho, por um mísero salário. Ralo o dia inteiro por uma merreca de grana. Que mal dá pro pastel com caldo de cana. Alimentação com a qual logo estarão de cama. Não. Logo mais em coma, não. Não. E nossas crianças que já não tiveram infância descobrem como herança um Brasil que como vai, não vai a lugar nenhum. Pode crer, tá aí de DJ 1. Irmãos das ruas da vida, morte é capitalismo, genocida. Viva Deus que nos guia. Quanto mais de nós matam, mais nossa raça procria. E todo esse mal a gente assimila. Transforma em poesia, é dia a dia da periferia. Dia a dia, dia a dia, dia a dia da periferia. Dia a dia, dia a dia, dia a dia da periferia. Eu ligo o som lá em casa, logo o mundo astral. A molecada chega e esquece o medo do mundo brutal. Viajando na ideia do bom som nacional, que aponta o ideal e nos qualifica a entrar na ativa por uma paz coletiva. Descobrir a resposta para uma par de perguntas a princípio até absurdas como o porquê sobreviver num verdadeiro inferno, enquanto outros vivem em belos presépios. No balão o play da coro no seu carro esperto. Aqui o que corre é um esgoto a céu aberto. E as crianças vistas sem o menor crédito. Aí o sangue sobe. Sinceramente vem na mente a violência, mas nosso som não prega essa essência. E nesse exato momento, sim, coincidência ou não, nosso irmão Luizão que havia chegado e eu nem tinha notado, diz que tem uma surpresa e avisa. Aí rapaziada, vai rolar pra vocês nada mais nada menos que o mestre dos mestres, Bezerra da Silva. E em seguida se ouviu: alô, alô, todas as favelas do meu Brasil. Morre, morre, favela é favela. Em cada rosto um sorriso verdadeiro. Dá pra ver, venham ver o verdadeiro brasileiro. Escondido em faces corroídas, deprimidas pelo sol, a sol da lida. Um povo que apanha, apanha e se levanta com a certeza que na vida se ganha. Com trabalho e não com artimanhas, não. Sonha todo dia com melhores dias, nem que seja por um dia só. É nota 10 no baralho, no palito, no boteco, no jogo de dominó. E no batuque rola que fala da vida, ele se identifica. Graças a Deus, ritmos, ritmos negros dominando, enfim. E só assim, todo esse mal a gente assimila. Transforma em poesia, dia a dia da minha periferia. Dia a dia, dia a dia, dia a dia da periferia. Dia a dia, dia a dia, dia a dia da periferia.
Desliga o som de madrugada, a molecada abre. Por quê? Daí pra frente até amanhã, à tarde só mesmo, meu Deus, quem sabe o que vai acontecer. A gente pode até nem mais se ver, mas fazer o quê? Já disse a lei, aqui é sobreviver. Todo dia é mais um dia D. E como se fosse a vez derradeira, ninguém vai embora, já acenderam a fogueira. E as duas e tará, o som volta a rolar no box emprestado do Stefan, moleque. Ainda tem gente que pergunta o que rola. Eu vou dizer, o som é radical, original, rap nacional, considerado pela elite som de marginal. Mas quer saber, ninguém daqui tá nem aí pro que a elite disser. Chega, chega, basta dessa palhaçada, dessa farsa. Não espere pelo GOG, faça. A desgraça que rola não pintou de graça. E nesse exato momento, coincidência ou não, vejo vir um camburão. E numa simples investida, numa ronda de rotina, a calma que imperava foi por água abaixo. A molecada agora pensa, não, não vou ficar calada. Eu digo, batida rotineira, abriram minha carteira, apagaram a fogueira, esquentam de bobeira. Diz, que foi que eu fiz? E a resposta foi um socão no meio do nariz. O sangue sobe e a cabeça vai à lua. Me lembro de um chegado velado no meio da rua. E o palavrão na mente no momento é a melhor ajuda. Tudo tem a hora certa e nessa melhor ficar da sua. É, estamos dispensados, felizmente são e salvos, coisa rara hoje em dia. E só a certeza que o meu Brasil um dia muda irá aliviar. E todo esse mal a gente assimila, transforma em poesia. E aí eu falei de quê? É claro, do dia a dia da periferia. É dia a dia, é, da periferia. Dia a dia, dia a dia, dia a dia da periferia. Dia a dia, dia a dia, dia a dia da periferia. Dia a dia, dia a dia, dia a dia da periferia. Dia a dia, dia a dia, dia a dia.